Esta é Sally. Uma cachorrita que sempre vivido em uma burbuja. A causa de uno severos problemas respiratórios. Sabia que em o mundo exterior lhe esperava uma grande aventura. E tratou de salir em repetidas ocasiões de sua zona segura. Pero sempre lá regressava de emergência. Depois de ser rescatada, luchava por levar ar em seus pulmões. Por lo que seus salvadores decidiram dar-lhe oxigênio assistido. Os veterinários no lidaban grandes esperanças de vida. Pero las personas que la mano se deram por vencido em nenhum momento. Sally es una luchadora e nunca deixo de mover sua colita. Sempre buscava a salida de ex-prisión que la mantenia com vida. Aunque sus rescatistas hicieron su burbuja lo más cómoda posible. La valiente cachorrita sabia que la vida estaba afuera. E não podia esperar a explorar o mundo exterior. Hasta que llegó o momento de la verdade. La dulce cachorrita salió todos los días entre 30 segundos a 1 minuto. Depois de semanas de progresso havia uma luz brilhante em seu caminho. Sally salia de sua burbuja por mais tempo. Pero la necessidade por el vital oxígeno la se envolver. É o seguinte passo fui salir a descobrir é o pasto e é o aire livre. Sally amo é o sentimento de liberdade pero tuvo que volver a sua burbuja em uns minutos. Depois de tomar uma respiração profunda, Sally decidiu que era demasiado e que nunca mais volveria a estar encerrada. Deixou a todos com a boca aberta. Agora ia não necessitava mais depender de sua burbuja. E se convirtiu em la perrita mais feliz do mundo. Agora já não há rastro de aquela perrita insegura. Não há nada que pueda detener sua alma livre. La burbuja quedó em el pasado como um recordatório. De que podemos lograr todos se somos lo suficientemente valientes. Así como está a cachorrita que nunca se rendió. E para ser honestos la libertad lhe queda genial. Concha de sua madre. La aventura espera e a fuera.